meu nome é Mauro Wanfei Vergueiro, sou da etnia Kaingang. Minha comunidade fica em Nonoai, comunidade indígena sede de Nonoai. Eu escolhi a casa do estudante porque eu considero ela como minha segunda casa. Desde o momento em que eu entrei aqui na casa do estudante, eu fui bem acolhido pelo pessoal da administração e fiz várias amizades aqui. Aqui eu tive momentos bons, tive momentos de decepção. Que na primeira turma que eu entrei, algumas pessoas vieram conversar comigo, alguns colegas. Eu acho que eles ficaram meio indiferentes assim, com a minha entrada aqui na universidade. Eu não tive um acolhimento muito bom assim. Eu pensava que eu fosse chegar aqui, fosse fazer várias amizades. O pessoal é bem individualista, assim, na maioria das vezes. Eu estava preparado para enfrentar grandes dificuldades, assim, mas eu não pensei que fosse ser além daquilo que eu estava pensando. Até 50% do curso eu pensava em desistir. Assim. Não tem como a gente não pensar em desistir. Eu convivia com a minha família antes de vir para lá. Eu sempre fui bem família, assim. E aqui eu sentia muita falta da minha família, muita falta da minha avó, do meu avô. Às vezes os professores falavam coisas que os meus colegas tinham visto no cursinho e eu não sabia o que era. Pegava, anotava tudo aquilo que o professor passava e chegava em casa e estudava tudo aquilo que eu não tinha visto no cursinho ou que eu não tinha revisado no ensino médio. Aqui nesse espaço, eu tenho uma segunda família, eu sempre comento isso com o pessoal, porque tem outros indígenas morando aqui na casa do estudante. E aqui existe uma convivência bem coletiva assim, entre nós. Inclusive nos finais de semana ou durante os dias de semana a gente se reúne para fazer almoço, fazer janta. E quando tem algum indígena meio para baixo ou até mesmo pensando em desistir, a gente se reúne para conversar com aquele indígena, para passar as experiências, mostrar para ele que nós também, nós que somos mais veteranos, digamos assim, nós também passamos pelas mesmas situações que ele. E é só manter a perseverança que com o tempo tu vai se ajeitando aqui e tu consegue se formar. Assim. Sempre mantendo foco na formatura e adquirir conhecimento. Teve uma luta muito grande das lideranças aqui das Redondezas de Porto Alegre, né, para conseguir essas cotas aqui na URGS, não só na URGS, mas em outras universidades. Eu vejo como um meio de nós nos reafirmarmos aqui nesse espaço, que é um espaço nosso de direito, se nós levarmos em consideração a Constituição de 88, que fala bem nisso, que nós temos o direito à saúde e educação. A gente percebe que são poucos indígenas que se formam na área da medicina, na área da saúde. Em decorrência dessa escassez de profissionais médicos nas aldeias, significa muito para mim. Eu percebo isso agora na finaleira do curso, o pessoal me manda mensagem, me liga parabenizando. O pessoal assim, lá da minha comunidade está comemorando muito. A boa parte deles vem, eles vão vir numa excursão para assistir a formatura. Os adolescentes lá da minha comunidade, eles se sentem mais motivados a fazer um curso superior. Eles percebem que como eu consegui, eles também têm essa capacidade de cursar um curso superior, adquirir conhecimento aqui, meio que moldar esse conhecimento para inserir ele dentro das comunidades indígenas. E isso é muito gratificante assim para mim. Com isso, nós vamos cada vez mais garantindo o nosso espaço aqui na universidade, que muitos falam que é uma universidade pública, mas a maioria das vezes quem tem acesso são aqueles que têm mais poder aquisitivo. É uma conquista não só minha, mas de um povo todo, o povo Kaingang ou o povo indígena no geral. O meu nome é Mauro Wanfei Vergueiro e o meu lugar na URGS é a Casa dos Estudantes.